tiver a experiência da turbina do helicóptero falhar com você dentro, você vai ver. Eu já tive. E fiquei mais normal que o piloto. E eu que detectei a pane antes dele, por causa do sensor. Eu vi, olhei pro sensor, eu toquei nele devagarinho assim, falei baixinho, tirei o rádio da traseira pra ninguém que tava atrás, que era só a minha família inteira. Meus 4 filhos e a minha esposa. Eu peguei, apertei, tirei e falei, você sabe que o motor tá parando, né? Com essa calma aqui. Essa musiquinha. Aí ele, nós estamos quase na reta final do aeroporto, nós vamos descer, cara, calma. Vai ser o melhor. Ó, até a voz eu baixei. Vai ser o melhor. E o olho regalado. Eu falei, você foi treinado pra isso, cara. Relaxa. Qualquer coisa eu tô aqui. E eu assim, ó.